Olá, eu sou Alexandre Matula e este é o Repórter Justiça. No programa de hoje, livros, leitura, saber, conhecimento, biblioteca. E a gente começa essa jornada pela Biblioteca Pública de Ceilândia, cidade do Distrito Federal. Você quer saber o que é capaz de transformar a vida de uma pessoa? Então venha com a gente, que o Repórter Justiça começa agora. O conhecimento ao alcance da sua mão, em uma biblioteca. Basta você garimpar o conteúdo. Está na Lei 12.244, que instituições de ensino públicas e privadas de todos os sistemas de ensino do país deverão contar com bibliotecas. Ao estreitar a relação com os livros e frequentar uma biblioteca pública, Janaína conquistou uma profissão. Agora, a professora retorna em busca de um novo objetivo. O vestibular é um deles. Então, a biblioteca foi um espaço que me proporcionou alcançar esse objetivo. E agora eu voltei, já depois do vestibular, para estudar para concurso. Janaína acredita que uma biblioteca pode proporcionar uma expectativa de ascensão social por meio de conhecimento. É o que Edirley busca. Ela é assídua nos aulões promovidos pela biblioteca, dentro do projeto Todos Juntos Mais Você, onde professores voluntários dão aulas para quem quer aprender. Meu objetivo agora é me preparar para um concurso, né? Para poder atingir a minha meta de entrar no mercado, ter uma profissão, um trabalho fixo, né? O valor presente está multiplicando por esse fator de acumulação. Se eu pegar esse danado e passar dividindo, olha a conta que você teria que fazer. O Augusto é um dos professores voluntários do projeto. Eu quero poder ajudar, contribuir com a comunidade, contribuir com quem quer realmente estudar, porque o mais legal e o mais barato de tudo é dar aula para quem quer. O que aconteceu? O que aconteceu, indagou Lebrinho e Lebrete apreensivos. Depressa! A raposa pegou seu papai e você precisa salvá-lo. Papai tá preso. O espaço infantil da biblioteca encanta crianças e adultos, mesmo porque Mini e Teca se encarregam de levá-lo para as ruas, sempre adaptado ao público. Ir atrás do leitor que não impossibilitado por qualquer, né, motivo, não possa vir aqui. Por exemplo, em presídios, orfanatos, hospitais. Às vezes a gente vai a construções, como, né, já visitamos aqui. E tendo como objetivo principal seduzir o leitor para o livro. É. E a gente leva o material de acordo com aquele público que a gente vai visitar. 30 projetos. Quer saber como se faz? Com iniciativa. Sandra conta que é a reativação de uma associação de pais, amigos e voluntários da biblioteca pública vai permitir legalmente arrecadar para continuar os projetos. Uma entidade com um CNPJ, onde precisa-se de um contador, precisa-se de um advogado, né? Existe toda uma formalidade burocrática que precisa ser vista, revista, e como nós não temos condições de pagar, nós buscamos os profissionais voluntários da biblioteca e usuários que possam ser partícipes nessa entidade. É uma forma muito prática e uma forma, pode no começo ser bastante burocrático, mas depois que a coisa está pronta, funciona, engrena e vai adiante. O espaço amplo e silencioso da Biblioteca Nacional de Brasília, há um ano e meio, tem sido o ideal para Maria Clara estudar para o vestibular. Eu acho que a gente também podia investir mais nisso, né? Nesses espaços, assim, porque é muito importante mesmo estudar. E quem não tem oportunidade, eu acho que deveria começar a se dar a oportunidade, entendeu? De investir mais em você e estudar mais. Vamos conhecer essa sala aqui, né, professor? Processamento técnico. É, aqui é o lugar da catalogação e da classificação do acervo. Nós temos quase 100 mil livros, quase todos doados, né? E já conseguimos catalogar um pouco mais de 30 mil, ou seja, que dois terços ainda estão por ser
catalogadas e classificadas. Temos um sistema avançadíssimo, que é o SOFIA, o mesmo que usa no Congresso Nacional, e esse material, né, é acessável, inclusive, fora da biblioteca. Carmen cuida da limpeza do local e ela adora livros. Acha que é bom estar próximo deles. É muito importante, né, a proximidade, a gente vê muitos livros diferentes, né, então às vezes assim, muitas pessoas não têm muito contato, né, isso tira um pouco o interesse por a gente estar observando e vendo, sempre assim a gente dá uma olhadinha, é difícil ver alguns diferentes, né. Todo acervo é de doações, algumas publicações podem ser emprestadas, outras são só para consultas no local. Renan sai de uma cidade do Distrito Federal, o Riacho Fundo, e viaja até o centro de Brasília para estudar para concurso. Acho que dá mais ou menos uns 20 quilômetros de distância. Que você viaja todo dia para poder... Exatamente, de volta. 25 para ir, 25 para voltar, claro. Para você ver a distância que eu me desloco para vir para uma biblioteca que tem um Wi-Fi com uma qualidade boa, né? No Riacho Fundo 1 tem a biblioteca, porém, com uma estrutura bem ineficaz, não atinge a população, então é um... como se fosse um paliativo, né? Mas a biblioteca, que deveria ser um exemplo, passa por muitas dificuldades. Em 2006 eu fui convidado para montar a biblioteca. Nós conseguimos o apoio da Rede Nacional de Pesquisa para colocar fibra ótica em todo o prédio. Conseguimos dinheiro do Ministério da Ciência e Tecnologia para comprar móveis, comprar equipamentos, inclusive pagar pessoal complementar, porque nós não temos hoje o número suficiente de funcionários para colocar isso para funcionar plenamente. Conseguimos pesquisadores, pessoal da área de tecnologia, educadores, etc., para funcionar. E inauguramos. Lamentavelmente, houve mudança de governo, eu me afastei da biblioteca, voltei agora e encontrei tudo isso, ou quase tudo, parado, fechado. Os problemas começam logo na entrada. Crianças encontravam um jogo de espelhos e projetores e logo abaixo um prisma, como atração tecnológica. Era diversão garantida, mas agora está tudo desativado. Pois é, são três faces. É um prisma, touchscreen. Era a festa das crianças, porque elas chegavam aqui, os espelhos e as imagens refletiam essas crianças no próprio prisma. Eles ficavam brincando, tirando selfies, fotografia deles, era uma coisa realmente uma atração da biblioteca. Você não pode ter isso com a temperatura que nós estamos experimentando agora. Que temperatura o senhor acha que nós estamos agora? Chega, agora estamos 28, 29, nós estamos no inverno. Imagina que aonde chega no verão. Esse outro ambiente criado para crianças também está fechado pela falta de um sistema de ar-condicionado. Aqui, os pequenos, além de ler, podiam navegar na internet, ouvir histórias, assistir a projeções de filmes. O calor excessivo impede também que estes projetores no corredor de entrada funcionem. Eles projetavam de um lado e de outro das paredes as histórias das bibliotecas brasileiras. A Biblioteca Nacional de Brasília tem 7 elevadores. Não há acessibilidade porque, atualmente, todos estão quebrados. Pois é, nós estamos com esse problema de elevadores. É bem iluminado, tudo, mas exige um esforço especial das pessoas. As dificuldades são os que têm realmente problema de mobilidade, né? Quatro andares, né? E chegamos ao quarto andar. O governo do Distrito Federal já funcionou provisoriamente nesse local. Mas hoje o ambiente virou um depósito de móveis e materiais. Há algumas estantes de livros organizados para serem doados a bibliotecas públicas. É um lugar ainda precário, não é definitivo, porque esse espaço é para a criação da biblioteca do pesquisador. Nós vamos ter as coleções especiais, obras raras, obras especiais e científicas, que os usuários vão poder reservar espaço, ficar dias estudando, pesquisando, escrevendo livros. O prédio, que tem sala de videoconferência, auditório para 80 pessoas, mostra sinais de problemas na construção, como infiltrações, algumas que já foram corrigidas, e rachaduras enormes. Olha, você vai, por exemplo, um estado como o Paraná, a Biblioteca Pública do Paraná é um modelo no Brasil. Você vai ao Rio de Janeiro, você tem uma área de andada extraordinária. Esse governo está empenhado, eu tenho tido reuniões frequentes com o governo, estão me dando apoio, mas os recursos não são suficientes para resolver o problema.
A boa notícia é que, ao retornar à direção da instituição, o professor Antônio Miranda tem a intenção de abrir um edital e reativar alguns projetos prioritários. São 10 projetos, nós temos de 250 mil cada um, em que a gente vai atrair pessoas que venham fazer projetos de pesquisa e de tecnologia para reabrir esses espaços que estão, lamentavelmente, parados e sem acesso ao público. O mundo da literatura jurídica. É isso que vamos ver agora no segundo bloco do Repórter Justiça. Visitamos a biblioteca do Supremo Tribunal Federal, que completou 125 anos. Para comemorar a data, duas exposições. Aqui no espaço cultural da biblioteca estão algumas das obras mais raras do acervo. A seleção para essa exposição foi a partir de alguns critérios, né? A gente resolveu colocar aqui alguns títulos que têm beleza tipográfica, que têm formato diferenciado, né? Que têm conteúdo, assim, já que chama a atenção do usuário, né? Do visitante. Então, assim, a gente, como essa vitrine, por exemplo, a gente escolheu alguns títulos de Dom Pedro, né? Então, o testamento dele, os manifestos. No catálogo de obras raras, mais de 200 livros. Uma delas é este manuscrito. O livro feito à mão tem mais de 130 anos. Ela tem um critério específico de raridade, que é o assunto. São 80 lições de direito constitucional, né? Então, tem tudo a ver com a nossa corte, né? E o manuscrito, esse daqui, ele é de 1882, então é mais antigo também, né? Depois já passou a ser, as obras já passaram a ser impressas em gráficas, né? Outro livro importante é o das ordenações, com leis da época do Império. É o conteúdo dele, né? São as leis filipinas, né? Então as leis manuelinas, filipinas, elas trazem toda a parte da legislação da época do Império, né? Então, o rei encomendava, né, o preparo dessa obra, né? E aí era feito para ter uma vigência de um tempo maior naquela época, né? Todos fazem parte de um catálogo digital e são consideradas obras raras. Traz alguns títulos que foram selecionados conforme as características que eles possuíam, né? Então, assim, um critério que foi adotado foi o interesse despertado nos historiadores, né? E também a questão da exclusividade dessas obras no âmbito das bibliotecas governamentais aqui do DF, né? Então, como a gente pertence à rede, à rede virtual de bibliotecas, a gente conhece os catálogos de outras instituições. Então, no nosso catálogo, a gente decidiu incluir títulos inéditos. E não para por aí. Num dos locais de maior circulação de pessoas no Supremo Tribunal Federal, foi organizada a exposição 125 anos da Biblioteca do STF. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Ricardo Lewandowski, participou do lançamento. Aqui é possível ver o livro mais antigo do Supremo. A obra de Cícero Oraccione é de 1556. É uma coleção com os principais discursos políticos, onde Cícero demonstra sua habilidade como advogado de defesa. O livro foi escrito em latim. De tão delicado, para manusear a obra é preciso usar luvas. Por aqui também é fácil conhecer um pouco mais da história da biblioteca. Foi feita uma linha do tempo com os principais fatos. Um deles foi em 2003, a certificação ISO 9001 pelos serviços de atendimento. A biblioteca ministro Victor Nunes Leal foi uma das primeiras a conseguir a certificação.
quer dizer, todo o tempo que a biblioteca vem desempenhando, né, mostrando o seu profissionalismo no atendimento, a sua preocupação em servir tanto os ministros, né, que é a nossa prioridade, né, e também a sociedade. Então, é nesse tempo todo, é um tempo de dedicação, né, de empenho e de acompanhamento. Tudo que o tribunal faz, a biblioteca está atenta para servir e prestar cada vez um serviço melhor, né? A exposição também revela mais sobre o acervo e coleções especiais. É um acervo bem rico, principalmente na área do direito, e que serve principalmente para subsidiar o trabalho dos ministros e de seus gabinetes na elaboração das decisões e do trabalho que é feito no tribunal. Então, a quantidade de livros vem do tempo, né? A biblioteca vem acumulando esse acervo há um bom tempo e está sempre buscando aprimorar e buscar deixar um acervo ao mesmo tempo rico e atual. Com tanta importância, a biblioteca ganhou o nome do ministro Victor Nunes Leal, que tem um espaço reservado na história do Supremo Tribunal Federal. A coordenadora da biblioteca explica por quê. Porque o ministro, ele foi o grande idealizador das súmulas, né, que trouxe toda essa agilidade, né, na questão da jurisprudência do tribunal. Né? Então o ministro era uma pessoa assim, à frente do tempo dele. E se você quer ser uma pessoa que conhece um pouco mais dessa história, pode conferir as exposições até o dia 9 de setembro na sede do STF em Brasília. Compartilhar o prazer da leitura. Eu tenho o hábito de toda sexta-feira pela manhã, não é, visitar algumas escolas de Brasília e da periferia, até da grande Brasília, e ler temas para crianças, né, contos, e quanto menores, melhor. Né, eu já gosto mais de uma leitura que te arranhe ou machuque, ou que te deixa umas feridas ou umas cicatrizes, ou que te faça pensar. Pense em um apaixonado por livros. É o advogado Melilo Diniz. Eu tive o prazer de ser gestor de biblioteca, mas antes disso eu tive o prazer de ser leitor de biblioteca. O pouco conhecimento que eu tenho foi numa biblioteca de uma escola pública na periferia de Brasília. E isso tem mais de 40 anos. E eu não tenho dúvida que aquilo criou um germe na minha alma e no meu sangue. O botânico amador e poeta, amante de Brasília, Nicolas Baer, também. Ele começou adolescente. No período da ditadura, rodava seus livros, suas ideias, em mimeógrafos de escola e vendia em bares. Ele chegou a ser preso e processado por isso. Eu pequenininho, magrinho, ali no DOPS, falei, meu Deus, minha poesia ameaçando o Estado brasileiro, final do governo Geisel, né? Assim, como é que a poesia, como é que a ditadura tem medo da poesia de um garoto que eu tinha acabado de fazer 20 anos? Né? Eu tinha 20 anos e 10 dias. Né? Quer dizer, como é que a ditadura é frágil e medrosa? E como é que a ditadura é medrosa mesmo? Como é que qualquer coisinha já ameaça, né? Então, fui julgado, fui julgamento. Na minha defesa tinha uma carta do Drummond para o juiz, etc. Né? Então, e voltei a publicar depois. Nicolas já foi premiado no exterior, já publicou por editoras, mas hoje prefere se autofinanciar. É preciso acreditar no que se faz, é o que ele diz. Acreditar e bater no peito e defender o livro. Defender o livro porque depois de publicado não tem volta. Muita gente me procura. Ah, o que você acha? Eu publico ou não publico? Aí eu pergunto assim, e você? O que você acha? Ah, não sei. Então não publica. Se você não sabe, não publica. Esse livro seu tem que ser, no mínimo, genial para você. Eu creio que nós precisamos começar a perceber que nós temos que gastar dinheiro em algumas prioridades. Eu não tenho dúvida que educação, saúde, para ficar em dois temas, e dentro da educação, o universo das bibliotecas, é um importante espaço de formação. E ao se formar em amante da leitura, que tal se pós-graduar também na escrita
e encadear os elos dessa corrente de leitores felizes. O poeta dá uma dica do que é preciso fazer. Isso para o jovem escritor. Se você escreve com prazer, possivelmente vão ler com prazer. O repórter Tiago Nolasco foi conhecer alguém que se apaixonou por esse universo ainda bem cedo, na tenra idade. Não é isso, Tiago? Matula, eu vim até a casa da Ana Rubi. Ela tem 9 anos e já teve um livro publicado, As Aventuras do Calango Tango. Ela tinha menos de 7 anos quando criou a história. Fala sobre o Calango Tango, que é esse, e ele encontra uma calanga chamada Tanga e conta sobre um pouco da vida dele, e no final tem uns passatempos. Agora ela se prepara para o segundo livro, A Incrível Fábrica de Borboletas. Esse daqui só falta mandar o esboço para gráfica, e eles vão imprimir, colorir, e aí depois a gente lança. Conta a história de uma menina chamada Naná, que ela queria saber de onde as borboletas vinham. E aí ela falava que as borboletas vinham de uma fábrica de formigas, que não eram as lagartas que faziam as borboletas, que as formigas pegavam as folhas, costuravam as asas numa formiguinha e aí ela saía voando. Então, Ana, lê um trecho pra gente. Lagartas? Claro que não. Lagartas não. Não sabem fazer borboleta nenhuma. Nós conversamos com a Ana na casa dela, ao lado do computador. Tem muitas amiguinhas e elas gostam também de ler e do livro da nossa pequena escritora. Elas falam que gostaram bastante, elas me perguntam quando vai vir o próximo livro, até gente mais velha pergunta. Então é bem legal, eu gosto bastante. Ana, então conta pra gente um pouco mais do que você gosta de escrever. Gosto de escrever muito sobre animais, principalmente coelho. Por que coelho? Assim? Porque eu acho coelho muito fofo e é legal de escrever, dá pra criar várias histórias com coelhos. E quando você está escrevendo, o que você sente, Ana? Me sinto muito concentrada e feliz ao mesmo tempo. A mãe da Ana é a Maristela, professora universitária. Ela conta como a filha começou nesse mundo das palavras. Então, começou ouvindo muitas histórias. Eu lembro que eu recitava poemas, eu ficava emocionada desde muito pequena. Ela vive num ambiente que tem sempre muitos livros, muitas pessoas lendo. Nós somos 4 pessoas aqui em casa, 4 estudantes. Então, tem sempre contato com livros. Ela começou contando histórias que, na verdade, eram compilações. Ela misturava Chapeuzinho Vermelho com Bela Adormecida, contos de fadas em geral, e ficava muito engraçada. Ela diz ainda que não força a barra para a filha escrever ou contar histórias. A Rubi não é aquela criança super estimulada, não. Ela tem muito tempo livre para brincar, ela escolhe brincar com os livros. Né? Realmente, desde muito pequena eu percebi que ela se interessava. E como é a influência da literatura nas crianças? Conversamos sobre este assunto com a psicopedagoga Amanda Rangel. A profissional é especialista em aprendizagem infantil. Para ela, o hábito pela literatura deve ser estimulado desde cedo. Desde pequena. Aliás, tem estudos que falam que desde a barriga, que é importante a mãe falar, conversar e ler histórias para a criança, ouvir músicas cantadas, né, para a criança quando está desde a barriga. Por quê? Desde a barriga ela já escuta a voz da mãe. Então, e não só da mãe, mas de quem convive muito com a mãe. Então, do pai, de um avô, ou de quem está sempre ali perto. Não sei, tem estudos que mostram que ela reconhece quando nasce as vozes, né? E quando a criança, quanto mais estímulo você der com a leitura, melhor também. Em casa, a mãe da Rubi percebeu na prática os benefícios da convivência com a literatura. A questão da sororidade, né? Que é a questão da empatia, da preocupação com o outro. Eu acho que a literatura, de uma certa maneira, ela abre a mente da pessoa para que perceba, se perceba e perceba a importância do outro também. Eu costumo dizer aqui que a gente vive dias difíceis, né, para os sonhadores, para os poetas, mas a literatura nos transporta para um lugar onde essa convivência não é tão difícil assim. Eu, de manhã, costumo recitar poesia para os meus filhos. Eu falo, olha, o dia, não sei o que vocês vão ouvir por aí,
Mas pela manhã, o que eu posso oferecer é um Fernando Pessoa, um Carlos Drummond de Andrade. E eu percebo que isso faz a diferença, eles se sentem amados, eles se sentem afagados pelas palavras. Mundo de mágica, viver com a presença constante da literatura.